para mostrar uns membros hoje aqui, ó. As rodas aqui para pintar, carrinho lá, Caporã, Paraíba. Vou pintar aqui essa roda. Olha o resultado que tá essa roda aqui. Vou deixar no talento. Tá, Joaia aí na limpeza aí. É. Segue a gente lá no YouTube lá, curte. Deixa seu like lá pra fortalecer o nosso canal, beleza? Tamo junto. Daqui a pouco mostramos a carreta finalizada.